E aí, pessoal, tudo certo? É o seguinte, hoje, sexta-feira, dia 4, é considerado o dia do donuts. Mais nos Estados Unidos, na verdade, né? Mas aqui o Canadá consome muito donuts também, né? Vide Tim Hortons, que é super famoso pelos donuts, right? Então, assim, ideia da Flavinha, da gente fazer um episódio muito delicioso hoje. Então, assim, vem com a gente vai visitar os top trends aqui de Vancouver de donuts e vamos testar todos eles no episódio muito bom. Precisa dizer que a parte mais difícil é ficar com esses donuts no banco de trás do carro, sentindo o cheirinho, enquanto que a gente compra todos para poder fazer o vídeo, né? Mas chegou a hora e eu estou muito ansiosa porque eu vou poder provar todos. Vocês tinham que ver o seguinte, não que eu não deixei, mas para a hora que a gente sair de casa, a gente comeu só uma torradinha. Eu falei, não, vai ser muito donuts. É bom a gente estar com fome para poder comer. Mas essa moça aqui tava numa agonia dentro do carro, sentindo o cheirinho dos donuts, a gente passando nos lugares. Minha barriga tava roncando. E a barriga roncando. Eu tenho que confessar, eu comprei um croissant pra ela pra não falhar que seria donuts, entendeu? Ela comeu um croissant de um dos lugares que a gente foi, né? Então assim, mas tava muito bom. Se o croissant estava bom, eu fico imaginando donuts desse lugar. Tava, eu acho que já é o meu preferido, sem eu saber. A gente viu um post da Vancouver, como é que era? Vancouver o quê? Alguma coisa. Vancouver alguma coisa, que é uma página do Instagram aqui de Vancouver que traz notícias. E eles compartilharam que estava chegando dia 4, o dia do donuts. Aí a gente foi dar uma pesquisada e na verdade, tipo assim, é uma coisa mais dos Estados Unidos do que do Canadá, mas sim, o Canadá consome muito donuts. Aí para dizer que vocês não vão sair do vídeo sem aprender nada, tá? O dia do donuts, na verdade, ganhou esse nome por causa da Segunda Guerra Mundial, das Dolly Donuts, era o nome que davam para as mulheres que faziam donuts para os soldados na Segunda Guerra Mundial. Então, assim, foi criado esse dia em homenagem a tantas mulheres que trabalhavam na fabricação de donuts, né? Para entregar. Pelo Exército da Salvação, né? É, pelo Exército da Salvação, para poder levar para os soldados durante a Segunda Guerra Mundial. Então, já vale seu like, tá? Se você não deixou o like ainda, já vale seu like pela informação e cultura no canal também, tá bom? Por isso que existe o dia. Por isso que existe Obrigada. O dia. Obrigado. E algumas pessoas dizem que lá nos Estados Unidos, eu não sei se é verdade, se alguém já foi pode contar aí pra gente, que o tamanho do buraco do donuts no meio... Ah, isso é interessante. Representa como é que tá a economia. Então, se o negócio estiver feio, fica um buracão. Se tiver melhor, mais consolidada não, a economia... Talvez tenha uns que vão parecer que é esse aqui, né? Assim, esse é o Brasil? A economia brasileira agora? É, então, é esse grandão aqui, ó. Então, retrato da economia brasileira. O rombo. E esse é o retrato da economia canadense. Não tem buraco. Tá bem? Tá direitinho. Vai saber, né? Ok. Bem, se você não é inscrito ainda no canal, aproveita porque esse episódio vai ser delicioso. A gente tá trazendo coisas do Canadá pra vocês, coisas que vocês pedem pra gente também às vezes. Então, se você não é inscrito ainda, aproveita, se inscreve essa aqui embaixo. Tenho que confessar que essa ideia deliciosa foi a ideia da minha esposa. Então é o seguinte. Obrigada. A gente decidiu fazer o seguinte, a gente vai dar notas para os donuts baseado na massa, no recheio se tiver e na cobertura. Todos têm cobertura. Pelo menos. Recheio dá para ver que a maioria não tem. Beleza, então vamos começar pelas bandejinhas? Ok. De lá para cá? Pode ser. Tá. Então a gente vai começar com esse aqui, que é para ser o tal do Apple Fry. Tipo assim... Traduzindo, seria tipo maçã frita. O nome não é chamativo, mas vamos lá. Então, esse não é o jeito certo de comer donuts, tá? Mas como a gente não quer
ficar mordendo todos, né? Pedacinho, pedacinho, a gente vai cortar. Fofinho, é. Tem bastante gosto de canela. Um bafo e um óleo, tá vendo aqui, ó? Saudável não é. Quer... Não, não, não. Nada aqui é pra ser saudável. É macio, mas eu achei embaixo ele, tipo, porque ele é frito, eu acho que ficou muita gordura, não, entendeu? Olha meus dedos. Eu senti maçã? Eu senti bem pouquinho de maçã ali pra ser apple, eu senti bem pouquinho da maçã, mas a canela parece que tá muito forte em cima. Então assim, de 1 a 5? 3. É, eu lembrar que tem os outros, né? Então é difícil ter um parâmetro. É. 2, de repente. Não, eu acho que 3 tá bom, tá? A massa é massa macia. Não, a massa é boa. Tem sabor. É. Bom pra comer. Eu acho que um 3 pra gente poder 3. Começar a ter um parâmetro. Esse é o próximo. Só? Eu gosto da frutinha. Tá. Tem alguém aqui que não gosta muito de frutinha. Então a gente vai tirar a frutinha dele. Quem vai comer a frutinha sou eu. Pra ser justa, eu vou tirar a fruta, pra comer sem fruta, e depois eu como a fruta. Sua massa é a mesma do outro, né? Em termos de massa, é a mesma panificadora, vamos dizer assim, né? O mesmo lugar que fez. Ah. Então, massa é boa. Boa, macia, consistente. Nem muito mole, nem muito dura. Boa. Mas ainda tem o óleo embaixo. Eu não senti tanto nesse. Ah, mas joga aqui, ó. Então, vou dar nota 3 também. 3 também? Eu diria 2, porque eu senti menos sabor nesse do que no outro. O gosto de o sabor é de berry, né? Eu não senti tanto o sabor, aí que tá. Não consegui sentir tanto o gosto. Tá bom. Pra mim é um 2. Ok. Próximo. Esse aqui. Não parece nem um pouco interessante, na verdade, esse aqui, né? Mas é, esse fui aqui. Eu que escolhi. Esse aqui é do Lee's Donuts. Parece sonho esse. Se vocês assistiram o vídeo do passeio na ilha. Da Grand View. Da Grand View, né? O passeio na ilha. A gente comeu já o donuts do Lee's Donuts. Esse aqui não tem recheio. Não tem recheio. Tem cobertura. Tem a cobertura, esse pó. Esse é. Pó. É. É uma farinha branca, esse pó. Au. Fala que é ruim. Não, nenhum deles vai ser ruim. Nenhum deles vai ser ruim. Tá bom, eu vou ser 2 pra mim também, Nancy. Pra ti? Eu só tô dando 3, porque, né? Vai ser tipo tudo assim. 3, tá bom. A menos que alguém se destaque. Não tem... É que ele não tem... Não, a massa é muito boa. Próximo é esse aqui, que é um que ela tava... Ó a carinha lá. Que é um que ela tava assim já... Espera, mas é bonito. Esse aqui é Oreo, gente, tá? É Oreo. Com uma massa, um negócio azul, que eu não sei o que que é. Então... Um glacê. Um glacê. Como é que diz? Ups. Opa. Doce, tem gosto de bolacha recheada. É isso aí. É comer uma Oreo. O azul acho que é só pra ficar chamativo. Eu vou dar 3 pra esse de 2 pro outro, esse aí é pra 3. Porque tem um pouco mais de sabor e a massa é boa. Mas é, mas o gosto é de bolacha Oreo. E é isso. Todos 3 pra ela até agora. Próximo é esse Coconut Something. Que é da... É coco de alguma coisa. Que é da Duffins. Esse tem recheio. A gente vai ter que cortar ele pra poder... Esse aqui... Pode ir cortando aí. Esse aqui é basicamente um sonho. Sabe o sonho do Brasil? E na verdade, a origem do... Não. Era a origem do Donuts, que é de sonho. Que Brasil... Não sei se dá pra ver. Buguei. Esse aqui é basicamente um sonho. Gente, né? Isso aqui não tem massa nenhuma, gente. Mas foi vendido numa doneteria, não sei nem se chama assim também, mas... Cara, é só creme por dentro. Nossa, não entupia as veias isso aqui. Não, é um... Gente, vocês dá pra ver. Isso aqui é massa, isso aqui é creme. Ele tem uma casca de massa. Uma casca, isso aí. Uma e casca. E o creme dentro. E creme. Acho que eu não vou gostar. Coco. E coco. Muito coco, acho que é bom. Foi. Uh!
Assim, a aparência é muito mais bonita do que o gosto. Não, fica pior. Não tá com gosto de sabão depois na boca? Não tá com gosto de sabão na boca? Sério, sabonete mesmo? Daqueles de coco? Não. Não, amigo. Gente, assim, eu não sou fã de doce. Eu sei que é estranho a gente tá fazendo isso aqui, mas não ser fã de doce não quer dizer que eu não coma doce. Mas, por exemplo, quando tem bolo de aniversário, tudo que eu evito é aquela parte que tem aquele monte de glacê, quando você coloca aquele monte de glacê. Aí ela come tudo. Isso é basicamente glacê com detergente. Amor, tu não tá sentindo na tua língua o gosto? Tô sentindo nada depois desse glacê. Gente, que coisa ruim. Quer tomar uma água? Por favor. Nota. Dois. Um. Dois? Um que tu... Tá bom, tá bom. Tá, não pode dar zero, né? Tu disse que era de 1 a 5. De 1 a 5 é 1, então é 1. É ruim, gente. É 1 com gostinho de menos, assim. Ele... Tem gosto de detergente. É, exatamente. O próximo. Desculpa. Esse aqui. Esse aqui é interessante também. A massa parece chocolate com castanha, com nozes, com alguma coisa em chocolate cima. Chocolate não, parece maple, né? Parece. Não, a massa eu tô falando. Ah, tu falou a. A massa. Ah, tá. Tá cada vez ficando menor os pedaços que ela corta. Ela não tá com fome, eu não comi ainda. Comi. Olha a miséria. Ai, gente. Um, dois, três, vou provar. Como é que eu vou sentir o gosto com isso? No geral, o que tu achou? É bom, eu gosto de amendoim, então... Pra mim, 4. Por quê? Porque tem um gosto diferente, tipo, não é aqueles recheio artificial, tipo, um monte de açúcar, etc. Tem o amendoim, tem uma nozes ali. É. Eu acho que de todos que a gente provou, é o que mais tem gosto de alguma coisa. Tem o gosto do maple, tem o gosto do amendoim, tem o gosto da massa. A massa perde um pouquinho pro Dulis, né? Mas é muito bom. A gente tem ideia de onde é que é esse? Não tem ideia de onde é que é esse. Ah, esse não, esse foi do Duffins. Duffins. É, muito bom. Muito bom. Muito bom mesmo. Okay. Ao contrário do outro lá. Próximo, esse aqui. Gosto de banha. Não, muito gosto de azeite, é. É. Tem... Algo não tá certo aqui. A minha expectativa agora pra esse de chocolate de caiu. Porque é da mesma empresa. Porque é da mesma... Assim, é bonito pra caramba, mano. Tipo, ó, vocês conseguem ver? Mas agora a gente provou esse outro aqui. Da mesma fabricante. Lembrando que tem chocolate na massa. Pode ser diferente. Pra mim, nota 4. Muito bom. A massa, por mais que seja feita no mesmo lugar, não parece. Porque tem chocolate, né? Dá aquela diferença na confecção da massa. Tanto o chocolate em cima, quanto o chocolate da massa, não é um chocolate super doce. Não, tem gosto diferente também, né? É um gosto mais amargo, né? É. Então assim, mas me surpreendeu, eu achei que ia ser algo muito mais doce. Não, é um chocolate amargo. Bom. Muito bom. 4. Só não dou 5, porque eu não provei o resto dos outros. É. Mas por enquanto, assim, é o melhor de todos. É o melhor de todos, é o melhor de todos. Uhum. Parabéns. O próximo é esse aqui, que é de erva mate. É mate, não é erva mate. Deve ser. Essa parte lembrando, tirado, e... lembrando que a gente é do sul, então tudo bem, a gente pode fazer piada pra gente. Não, não vou comer. Vai, corta. Parece. Quero não. Esse peixe. Melado. Não. Melado é bom. Quem é que vai comer isso aqui? Os corvos. Eu não sei nem dizer como é que é a massa. A rosquinha gaúcha é azeda. Ah, mano, eu tenho que dar um. Eu não quero comer isso aqui. Eu vou dar um. Não quero comer. É um. Vocês querem, gente? Vocês querem, pega. Se alguém souber que é mate, avisa aí. A próxima é essa aqui. Tá? Essa mais aqui. Mais uma de double chocolate. Só que eu tô com medo porque ela é da mesma... empresa que fez aquele mate ali, que é a Melo. Ele não é ruim, mas eu achei ele muito gorduroso também. Me achei.
Ele é bom. Eu acho que o chocolate tenta disfarçar a gordura. Por enquanto, esse é e esse. Esse é o melhor. Não, é, mas esse aqui tipo, não é 4, esse é 3. É, três. Mas tipo assim, no top 2 por enquanto? Não, esse aqui então. É. Tá, o de amendoim e o de chocolate, aquele que a expectativa era alta, o chocolate meio amargo, estão aprovados. O próximo é esse aqui, que a massa parece muito fofinha. Uhum. É. A massa é muito fofinha. Eu ia dizer que eu ia ser justa de novo, não ia comer a fruta, mas a fruta já caiu. Já caiu. Tá chuchando. Pô, que delícia. Uhum. Sabe o que parece a massa? Rosca de polvilho. Uhum. Não, mas esse creme em cima. Uhum, também. Bem azedinho. Olha, acho que eu comeria mais esse do que de chocolate. Né? Sim. 4. Porém, pra mim é um 4 que pode ir pra 3,5, porque eu achei a massa tipo, meio difícil de rasgar. Mas no dente. Mas é muito boa a massa. É, não é boa, não é ruim, não é ruim, tá gente? 3,5 não é ruim. Lembrando que o top até agora foi 4, então 3,5 não é ruim. Ah, e esse é o próximo, da mesma bakery que a gente tá vendo aqui agora, que é a This and There. É isso e aquilo, ah, alguma coisa assim. Entendi. Ah, tá? Legal. Que é essa aqui. Tava com vontade de comer dessa. Por quê? Porque, sei lá, o nome era, entendeu? É chique, o lugar lá era bonito, assim, ó. É bom. Então, a massa é a mesma coisa. Essa bolha de polvilho aí. A massa me deixa a desejar um pouquinho. Não, é muito boa essa massa, eu gostei. Mas o sabor... Como é que tu define esse sabor? Então, é uma bala. Tá, uma bala de quê? Bala de menta, de hortelã, de tutti-frutti, de sem gosto? Aquelas balas duras. Com esse sabor papel transparente. E todas as balas elas têm cor diferente, mas o gosto é o mesmo de todas. Sei lá, é um... O editor vai botar a foto aqui também. Coitado do editor. É uma mistura de frutas, assim, tipo, um negócio... Isso, sei. Tutti-frutti. Tutti-frutti. Era isso que eu tô lembrando. Não, tutti-frutti. É tutti-frutti, tutti-frutti. Tutti-frutti tem um gosto diferente. É tutti-frutti. Meu tutti-frutti. É cítrico. Entendeu? Cítrico aqui, também tipo, é bom. Parece laranja, lima. Cítrico também é bom, é. Também é um match. É um tutti-frutti cítrico. Eu gostei mais do outro. Então aquele ali eu vou dar 3. Eu tinha dado 4, pra aquele lá também eu vou dar 3. Tá, eu vou ficar no 3 também, porque agora com a massa. Mas o sabor da... Como é que é o nome mesmo? Raspberry? É, como é que é em português? Framboesa. É bom, muito bom. Minhas mãos estão bom. Esse aqui que parece fancy. Parece ouro. Inshallah. Ó. Oh. Tá, tudo feito. Parece ovas de peixe. Ovas de peixe. Não quero mais, não. Olha que delícia. Açúcar, um monte de açúcar em volta. Esse creme parece de nariz entupido. Sabe aquele creme amarelo de nariz entupido? Não dá trabalho pro editor, não. Esse todo mundo sabe, não precisa. Uh-uh. Maravilha. É tipo, é o primeiro donuts que eu provo aqui em Vancouver, que é tipo folheado. Uhum. Parece uma massa folheada, não parece a massa do donuts mesmo. Uhum. Tem essa cobertura por cima que eu não consegui saber o sabor, por quê? Porque o creme de dentro é tipo um mousse de maracujá. Uhum. É muito bom. Muito bom. É muito bom. 4. Uhum. 5 pra ti, esse? Eu sou jurado ruim, né? Tipo não, assim, bom. Pra ser 5 tem que ser perfeito. Melhor que agora. Melhor que o chocolate, melhor. É o melhor até agora. É o melhor até agora. Tipo assim, se o outro da bakery deles ali mesmo, se for 5 também, os dois ganharam, porque são da mesma padaria. Tá, eu vou dar 5. Temos, por enquanto temos um 5. Temos um 5. Porque, sabe... olha, esse sabor de maracujá. A gente já sabe que a gente pode voltar nessa padaria. Pros amigos que moram aqui em Vancouver, então, a Swiss Donuts, é só pedir o donuts de maracujá. Nossa, muito bom, dá pra comer aquele outro. Agora... Ali. A expectativa tá alta porque mesma panificadora, dá pra ver que parece massa de folhado também. Esse é bem bom. É de amendoim. Ah, amendoim é. Não, não lembro o que é. Esse aqui eu realmente não lembro o que é, talvez a gente vai descobrir agora quando provarmos. Mas a expectativa tá alta agora. Não gostei dessa combinação. É. Assim... Eu acho que os dois sabores separados são bons. É.
A combinação dessa pasta de amendoim com... Framboesa. Framboesa? É. Não é morango não, né? Não, é framboesa. Então, por mais que a massa seja folhada, como o outro, a nota é 3. Não gostei muito. É. 3. Por causa da combinação ali da... Eu acho que a gente ficou com a expectativa muito alta. É, também. Depois daquilo lá. Ok. Veredito. Terceiro lugar. Terceiro lugar? Esse de... Esse aqui. Que é o de framboesa. Isso. Ok. Segundo, o segundo de lugar, chocolate. O de chocolate da... Chocolate da Lucky's Donut. Ok? Que é aquele chocolate mais amargo. Primeiro lugar. Aquele de maracujá. Primeiro lugar, o de maracujá, isso a gente já era sabido. Olha, eu vou dizer que o primeiro lugar pra mim é o de matcha. Primeiro lugar, tipo, detrás pra frente. Eu acho que eu pretty much concordo contigo. Eu acho que eu colocaria na... Não, eu concordo contigo. Terceiro lugar, o de raspberry. Segundo lugar, o de chocolate. Primeiro lugar, o de maracujá. Parabéns. Temos nosso top 3. Satisfeita? Até demais. Quer comer mais alguma coisa? Ah. Ó. Não, muito obrigada. Esse eu passo, eu deixo pra ti. Pode comer. Gente, coisa horrível. Gente, muito obrigado. Foi um episódio delicioso. Tirando por alguns donuts. Né? Na maioria deles. Donuts de detergente, a rosquinha gaúcha horrível, azeda ali. Né? A rosquinha gaúcha. Mas muito obrigado por você assistir até aqui. Não se esquece, por favor, de deixar seu like. A gente vê, tipo, várias visualizações e os likes não matchem, então é super fácil. Clica aí, isso ajuda demais, não sabe o quanto ajuda o vídeo, tá? Se você não é inscrito ainda, por favor, aproveita e se inscreve agora. A gente bateu nossa marca dos 1000 inscritos, continuamos crescendo, graças a Deus, né? E muito obrigado pelo teu apoio até aqui. Se tiverem alguma ideia de vídeo, pode mandar também. E a pergunta é, você já comeu donuts? Porque a Flávia, a gente pesquisou, a gente viu que no Brasil tem um ou outro lugar que tem donuts, né? Tem um lugar donuts, em Porto Alegre. Né? São Paulo, Rio, tipo assim, em capitais. A gente viu que tem, mas na tua cidade tem donuts? Já foi pra algum lugar e comeu donuts? E qual que é o primo do donuts? Sonho. Sonho. Você já comeu sonho com recheio, assim, gostosinho, não só o de mumu. Eu acho que sonho, todo mundo já comeu sonho. Comente aqui se você comeu sonho, qual o recheio do sonho. Comenta aí o que você gosta mais, se é sonho, se é rosquinha, se você já comeu, né? Então, rosquinha donuts, no caso, né? Agora eu traduzi, tá? Muito obrigado. Vejo vocês numa próxima, hein? Tchau, tchau.